A República Federal da Nigéria é um país localizado na África Ocidental. Sua capital é a cidade de Abuja. O país foi uma colônia britânica, no qual só conseguiu sua independência no ano de 1960. Assim como no Brasil, o esporte mais popular é o futebol, seguido pelo boxe e pelo basquete. A Federação Nigeriana de Futebol é o órgão dirigente do esporte no país. Ela foi fundada em 1945 e é responsável pela organização das competições locais, bem como da administração da seleção nacional. Os Super Eagles já participaram de 6 Copas do Mundo FIFA, mas nunca conseguiram passar das oitavas. Na Copa das Nações Africanas foram 19 participações, no qual ela conseguiu vencer 3. Outra campanha de destaque da seleção nigeriana foi a medalha de ouro nos Jogos Olímpicos de 1996, no qual a seleção eliminou o Brasil na semi e derrotou a Argentina na grande final. O atacante Ahmed Musa detém o recorde de mais partidas, e o ex-atacante Rashid Yekini é o maior artilheiro da história da seleção, com 37 gols. Também podemos citar o ex-centroavante Nawan Kokanu e o ex-meia JJ Okocha. A Nigerian Premier League é a principal competição do país. Ela é disputada desde 1972 e atualmente conta com 20 equipes. O campeão e o vice garantem vaga para a Liga dos Campeões da CAF, a competição mais importante do continente. Já o terceiro colocado do torneio disputa a Taça das Confederações da CAF, que seria o equivalente à Copa Sul-Americana. Na sequência, temos a Nigeria National League, que é disputada desde 1979 e conta com 46 equipes, divididas em 4 grupos. E por fim, temos a Copa e a Supercopa da Nigéria. O vencedor da Copa também garante vaga na Taça das Confederações da CAF. Agora que conhecemos um pouco mais do futebol nigeriano, vamos para o nosso ranking. Abrindo a nossa lista, temos o Kanu Pillars Futebol Clube. Fundado em 1990, o clube tem como casa o Sunny Abaka Stadium, que tem capacidade para 16 mil torcedores. O meia Rabiu Ali é um dos maiores ídolos da história do clube. Entre suas glórias, podemos destacar 4 Nigerian Premier League, 2 Copas da Nigéria e uma Supercopa. Na Liga dos Campeões da CAF foram 6 participações, e a melhor campanha foi a semifinal na edição de 2009. Em quarto lugar, Heartland Futebol Clube. Fundado em 1976, o clube da cidade de Owerri tem como casa o estádio Dan Anian, que tem capacidade para 10 mil torcedores. O ex-atacante Nawan Kokanu foi revelado pelo clube. Suas principais glórias são os seus 5 campeonatos nigerianos, 3 Copas e 2 Supercopas da Nigéria. O Heartland também possui 2 vice-campeonatos da Liga dos Campeões da CAF. Na sequência, temos o Rangers International. Fundado em 1970, o clube da cidade de Enugu tem como casa o estádio Nnamdi Azikiwe, que tem capacidade para 22 mil torcedores. Entre seus principais títulos, podemos destacar 7 Nigeria Premier League, 6 Copas e uma Supercopa Nigeriana. Internacionalmente, temos uma Recopa Africana e um vice-campeonato da Liga dos Campeões da CAF. Em segundo lugar, Shooting Star Sport Club. Fundado em 1950, o clube da cidade de Ibadan tem como casa o estádio Lekan Salami, que tem capacidade para 10 mil torcedores. O ex-atacante Segun Odegbami é um dos principais ídolos da história do clube. O Shooting Stars é o maior vencedor da Copa da Nigéria. Além disso, o clube possui 5 campeonatos nigerianos, uma Copa e uma Recopa da CAF e 2 vice-campeonatos da Liga dos Campeões. E em primeiro lugar, temos o Enimba. Fundado em 1976, o clube da cidade de Aba tem como casa o estádio Enimba International Stadium, que tem capacidade para 25 mil torcedores. O goleiro Vicente Enyema teve grande destaque com a camisa do clube. O Enimba é o maior vencedor do campeonato nigeriano, com 8 títulos. Entre suas glórias, ainda podemos destacar 4 Copas da Nigéria, 2 Ligas dos Campeões da CAF e 2 Supercopas. E você, amigo, conhecia o futebol nigeriano ou alguma das equipes aqui apresentadas? Gostaria de apresentar alguma sugestão? Deixe aí nos comentários, gostaria muito de saber a sua opinião. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no nosso canal. Não custa nada e nos ajuda bastante. Muito obrigado e até o próximo vídeo.